Da Arapiraca, protesto aqui o rapaz está fazendo. Aqui precisamente a Domingos Correia. Domingos Correia aqui próximo à Praça da Prefeitura. Trânsito parado. E o rapaz está aqui deitado no chão. Hoje é dia 19/12/2022. Protesto, vamos até lá para ver. É um protesto, pessoal, que ele está fazendo, justamente querendo arrumar o dinheiro para arrumar o telefone dele, no valor de R$160. Aí ele está aqui nesse momento fazendo esse protesto aqui na rua Esperdião Rodrigues, Praça da Prefeitura ali, a Praça do Forró, e a galera, todo mundo aqui olhando e vendo a situação aqui no centro da Arapiraca.